Olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, e hoje nós vamos fazer esse lindo casaco com capuz para um Ken. Olhem só esse casaquinho, ele é bem simples, é bem prático, tá? Eu tenho certeza que vocês vão adorar fazer esse modelinho de casaco para ele, tá? O capuz é igualzinho, tá? A esse capuz aqui da Barbie, tá? Esses capuzes aqui tem o mesmo, é a mesma receita, tá? O mesmo tamanho. É, eu não sei se vocês viram, tá? Essa aula desse casaco que eu tenho para Barbie com capuz. Olha que lindo, tá? Eu tenho essa videoaula aqui no canal, tá? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link dessa aula aqui para vocês, tá? E vocês viram aqui que o quem está usando essa calça, tá? Eu tenho duas calças aqui. Tenho essa tipo flare, pantalona, tá? Com essa parte de baixo mais aberta. E tenho essa outra aqui, que é uma calça reta, tá? Eu vou deixar aqui também na descrição o link, tá? Da minha playlist Roupas para o quem que lá vocês vão encontrar, tá? As videoaulas dessa calça reta aqui, e dessa calça pantalona, que estão em dois vídeos, tá? De dois conjuntos de frio que eu ensinei aí para o quem. Que aí vocês fazem o casaco e fazem a calça e que vocês quiserem, tá? Ou a reta ou a pantalona. Para colocar junto, tá? E nessa playlist, tá? De roupas para o quem, que eu vou deixar o link aqui na descrição, tem também esse lindo casaco: esse casaco longo, esse sobretudo, tá? Bem bonito, com golinha, com botões e com essa boina aqui, tá? Então, fiquem atentos aí depois que vocês fizerem o casaquinho, tá? Deem uma olhadinha aqui na descrição, que eu vou deixar todos esses links aí para vocês darem uma olhadinha, tá? E fazerem aí mais roupinhas aqui no canal, tá bom, pessoal? Então, agora vamos para o material. E para fazer esse casaquinho bem básico para o quem, eu vou utilizar linha Anne, tá? Eu vou usar essa cor aqui, esse amarelo mostarda, tá? E vocês podem estar utilizando linha Anne, Camila, ou dois fios de linha Cleia, tá? Então, vamos começar. Eu já dei aqui o um nozinho na linha, tá? E eu vou fazer para começar 40 correntinhas. Segurando dessa forma aqui, tá? Como vocês estão vendo, tá? Eu vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas para o primeiro ponto alto. Vou fazer aqui nessa correntinha que eu estou segurando o segundo ponto alto. E aqui nessa carreira eu vou fazer um total de 40 pontos altos, tá? Nessa primeira carreira aqui. Vamos continuar. Fiz aqui a primeira carreirinha, tá? Agora, eu vou virar e vou fazer mais cinco carreiras com esses 40 pontos altos, tá? Totalizando aí, seis carreirinhas de pontos altos para o corpo do casaquinho do Ken, tá bom, pessoal? Eu vou fazer esse pedaço aqui e volto com vocês com o corpinho do casaco pronto. Prontinho, temos aqui as seis carreirinhas de 40 pontos altos, tá? Agora a gente vai fazer a parte de cima do casaco, das cavas, tá? E a gente vai começar pela frente. A gente vai subir aqui, 10 pontos altos. Agora vamos virar e vamos subir mais uma carreirinha com esses 10 pontos altos, tá? Vamos lá. Agora a gente vai virar e nessa parte aqui de fora, a gente vai fazer uma diminuição. Como que a gente vai fazer? Vamos fazer aqui dois pontos altos juntos, tá? E vamos continuar essa carreira, fazendo ponto alto sobre ponto alto até o final. Ou seja, nessa carreira, a gente vai ter nove pontos altos. Agora, a gente vai virar e fazer a última carreira da frente, tá? Começando com pontos altos, vamos contar aqui, temos 1 2 3 4 5 6 7 e aqui novamente na parte de fora, a gente vai fazer mais uma diminuição juntando esses dois pontinhos aqui, tá? Vamos fazer assim. Assim e vamos juntar. Então aqui a gente vai ter oito pontos, tá? E essa parte da frente, tá? A primeira ficou assim, tá? Eu deixei esse fio aqui. Como eu deixo sempre, tá? Que ele vai ser útil no final. Bom, agora a gente vai fazer a outra parte da frente igualzinha a essa do lado de cá, tá? A gente vai virar o crochê, porque como a gente começou aqui veio para cá, a gente não pode mudar a direção, tá legal, pessoal? Então, aqui a gente vai contar 10 pontos. Um, dois, três, quatro... 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos entrar nesse décimo ponto aqui. Vamos dar um nozinho na nossa linha para a gente fazer a outra parte da frente, tá? Prontinho. Agora, a gente vai fazer aqui 10 pontos altos, tá? Vamos lá. Agora, como do outro lado, vamos virar e vamos fazer mais 10 pontos altos. Prontinho, vamos virar agora. Vamos começar essa carreira com ponto alto sobre ponto alto. E nessa parte de fora, a gente vai fazer aquela diminuição, tá? Eu volto com vocês para mostrar. Eu tenho aqui oito pontos altos, tá? Agora eu vou fazer a diminuição com esses dois pontinhos aqui. Vamos fechar os dois num pontinho só. Pronto. Temos aí uma diminuição, ou seja, passamos de 10 para 9 pontos, tá? Agora, vamos virar e ainda nessa parte aqui de fora, vamos fazer mais uma diminuição, tá? Vamos entrar aqui nesses dois pontinhos e vamos juntar, fazendo um pontinho só. E a gente continua essa carreira com ponto alto sobre ponto alto. E temos aqui a segunda frente prontinha, tá? Eu deixei também esse fiozinho aqui. Então temos as duas partes prontas, tá? Da frente do casaco. E agora a gente vai fazer a parte de trás, tá? A gente vai virar o trabalho, porque a gente precisa fazer o crochê no mesmo sentido, tá? Na mesma direção. E como a gente começou aqui e veio para cá, a gente precisa fazer desse jeito também, tá? A gente vai vir aqui, vamos pular um pontinho e no próximo vamos amarrar a nossa linha. Vamos dar aqui aquele nozinho para a gente fazer a parte de trás desse lindo casaco, bem básico, bem bonito. Prontinho. A gente vai fazer aqui nessa parte 18 pontos altos, tá? Vamos lá. E vamos aproveitar para ir rematando esse fiozinho aqui no meio dos pontos, tá? Terminei essa carreira. Sobrou aqui um pontinho, tá? Como do lado de cá, que foi aquele que a gente pulou, tá bom? Agora a gente vai virar e vamos fazer mais três carreiras com esses 18 pontos altos, totalizando aí quatro carreirinhas, tá? Na parte de trás. Vamos Prontinho, pessoal! Agora nós vamos unir os ombros, tá? A gente vai fazer assim, tá? Parte da frente com a parte de trás. E nós vamos juntar aqui seis pontos, tá? Com ponto baixo. Vamos começar com esse aqui. E vamos contando para a gente não se perder. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis. Estamos quase acabando, tá? Juntamos aqui, tá? Seis pontinhos com ponto baixo. E o ombro ficou assim, tá? Sobraram aqui na parte da frente dois pontinhos. Daqueles oito tá já que a gente juntou seis aqui. Eu cortei a minha linha tá que eu vou rematar aqui por dentro do ponto baixo e aquele fiozinho da parte da frente eu cortei tá. Agora a gente vai fazer a mesma coisa desse lado de cá tá bom. Vamos unir seis pontos com ponto baixo prontinho. Vejam como ficou tá. Eu aproveitei aquele fio da parte da frente, tá? E agora eu vou rematar aqui dentro dos pontinhos baixos, tá? Do crochê. Prontinho, pessoal. Agora a gente vai virar para a parte da frente. E olha aí, já temos um belo num coletinho para o quem? Tá? Mas eu vou colocar as mangas agora, tá? Então vai virar um casaquinho mesmo, tá? Eu vou vir aqui na cava, tá, nesse pontinho do meio. E aqui eu vou amarrar a linha, tá? Vou dar aqui um nozinho bem rapidinho. Eu preciso mostrar para vocês como fazer essa primeira carreirinha aí. Da manga tá prendeu aqui. Já soltei, então vamos lá. A gente vai fazer aqui três correntinhas para o primeiro ponto alto. Vamos entrar nesse ponto alto aqui e vamos fazer um, dois pontos altos nesse ponto alto aqui. Vamos fazer um dois pontos altos nesse ponto alto aqui vamos fazer um dois pontos altos nesse ponto alto aqui um dois pontos altos tá nessa parte de cima aqui onde costuramos o ombro tá vamos fazer um pontinho alto e nessa parte daqui, vamos fazer a mesma coisa que fizemos desse lado de cá, tá? Vamos fazer nesse ponto alto, um, dois pontos altos, nesse ponto alto aqui, um, dois pontos altos, nesse ponto alto aqui, um, dois pontos altos, nesse ponto alto aqui, um, dois pontos altos e nesse ponto alto aqui. Um, dois pontos altos. Aí a gente vem aqui, arruma o nosso crochê e vamos fechar essa carreira, tá? Primeira carreira da manga do casaquinho do quem, tá? Aqui a gente tem 18 pontos altos, tá? No total. Agora a gente vai fazer mais oito carreiras de 18 pontos altos. Totalizando aí nove carreirinhas com 18 pontos altos para a manga, tá? Eu vou fazer essa manga, depois eu volto para mostrar para vocês como que ficou. E já temos aqui a primeira manga do casaquinho do Ken, tá? Olhem como ficou. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa do lado de cá, tá? Começando. Por esse pontinho aqui do meio, tá? E vamos lá, vamos fazer esse casaquinho ficar bem bonitinho. E olhem só o nosso casaquinho, como que está, com as duas mangas, lindo, né? E agora, vamos fazer o capuz. Vamos pegar aqui essa partezinha da frente, tá? Aqui tem quatro carreiras, certo? Então, como que a gente vai fazer? Vamos pegar aqui, no meio, tá? Dessas quatro carreirinhas aqui, dessa parte de cima. Vamos amarrar a nossa linha com um nozinho. E a gente vai começar a fazer esse capuz, que é bem simples de fazer, tá? Vamos lá. Bom, a gente vai fazer aqui uma, duas, três, quatro correntinhas, tá? Para o primeiro ponto alto duplo, tá, pessoal? Aqui dentro desse pontinho, dessa carreirinha, a gente vai fazer. Perdão, aqui a gente vai fazer dentro desse pontinho três pontos altos duplos, então a gente vai dar uma. Duas laçadas, tá? Vamos fazer aqui o primeiro. Um ponto alto duplo. Vamos fazer o segundo. E vamos fazer o terceiro. Pronto. A gente começa assim. Dentro desse outro pontinho aqui, dessa outra carreirinha, a gente vai fazer três pontos altos, tá? Um, dois, três. Fizemos aqui três pontos altos. Agora a gente vai fazer, tá? Dentro desse pontinho aqui, aqui em cima tem dois pontos, tá? Nessa parte da frente, vamos pegar esse daqui. E nele a gente vai fazer mais três pontos altos. Três. E está assim, tá? Agora, aqui atrás nós temos seis pontos altos livres, tá? Mas a gente vai colocar oito, tá? Com um aumento no meio. Então, a gente vai pegar aqui esse pontinho que tá bem rente aqui ao ombro, vamos fazer aqui um ponto alto, tá? Vamos fazer mais um, dois, três pontos altos, vamos fazer um aumento, vamos fazer mais um, dois, três pontos altos. Vamos vir aqui novamente nessa junção aqui do ombro nesse pontinho que está bem rente e vamos fazer mais um ponto alto, tá? Então a parte de trás ficou assim. Agora desse lado de cá vamos fazer o mesmo que fizemos no lado de lá, tá? Aqui tem dois pontinhos. Eu vou pegar esse daqui e vou fazer nele três pontos altos. Tá? Já tenho um, dois, três. Dentro desse pontinho aqui, eu vou fazer mais três pontos altos. Um, dois, três. E agora, dentro desse pontinho aqui, tá? A gente vai fazer aqueles três pontos altos duplos, tá? Duas laçadas. Vamos entrar aqui nele. Vamos fazer o primeiro duas laçadas. Vamos fazer o segundo mais duas laçadas e o terceiro, tá? E vamos fazer Aqui no meio, tá? Mais um ponto alto duplo, para dividir aqui certinho esse pedaço da frente, tá? Que tem essas quatro carreirinhas aqui. Vocês lembram que a gente fez quatro, tá? Então, a gente vai estar tá dividindo aí, dois e dois, tá? Agora, a gente vai para a segunda carreira. Antes de fazer a segunda carreira, tá? Eu peguei aquele pontinho que a gente aumentou aqui atrás e prendi ele com essa linha aqui, tá? Para ele ficar bem aparente, porque a gente vai precisar dele, tá? Então, aqui nesse comecinho, como que eu vou fazer? Eu vou juntar esses dois pontinhos aqui em ponto alto. Vou fazer assim. Tá pronto, juntei esses dois na frente em ponto alto. Vou fazendo aqui um ponto alto para cada pontinho que tiver aqui, até chegar naquele ponto do aumento da carreira de baixo que eu marquei. Tá, ou seja, toda essa carreira vai ser feita com ponto alto. Vamos continuar aqui até a gente chegar naquele pontinho, tá? Para eu mostrar para vocês como que a gente vai fazer. Estamos quase lá. Pronto. O pontinho está aqui, que a gente marcou é esse daqui. Sobre ele, tá? A gente vai fazer dois pontos altos. Por isso que eu marquei, para não perder ele, tá? E aqui a gente vai continuar fazendo em ponto alto. E quando chegar aqui na frente, a gente vai juntar esses dois primeiros pontinhos, tá? Como a gente fez aqui. Fechei aqui aqueles dois pontos, tá? Juntei, fiz apenas um. Agora eu vou virar, tá? Vou fazer todo esse pedaço aqui em ponto alto, tá? É sem aumentar, sem diminuir. E quando chegar aqui nessa parte, eu volto com vocês para mostrar como que a gente vai fazer. Fiz aqui esse pedaço, aqui tem 13 pontos altos, tá? Agora temos aqui aquele ponto que a gente marcou. Fizemos sobre ele esses dois pontos, tá? E como que a gente vai fazer agora? Vamos fazer um ponto alto sobre esse ponto alto aqui. Vamos fazer um ponto alto aqui dentro. Eu vou fazer aqui dentro para ficar bem marcado, tá? E vou fazer mais um ponto alto sobre esse daqui, tá? Ou seja, que a gente tem mais um aumento. E aqui eu vou continuar essa carreira toda em ponto alto, tá? Ponto alto sobre ponto alto. Terminei essa carreira, tá? Aqui tem mais 13 pontos altos, como tem no lado de cá, tá? Que nós contamos. E eu marquei esse pontinho aqui que nós fizemos de aumento, tá? Peguei aquele fiozinho, passei de cá para cá para marcar esse fio que a gente vai precisar dele para fazer a próxima carreira. Vamos agora fazer a quarta carreira, tá? Vamos fazer aqui. Ponto alto sobre ponto alto até chegar nesse pontinho aqui que nós marcamos para a gente fazer juntos, tá? Fiz aqui os pontos altos, aqui deu 14 pontos altos, tá? Agora eu venho aqui sobre esse pontinho, tá? Dessa carreira de baixo, eu vou fazer dois pontos altos aqui, tá? Fiz. Agora eu vou continuar essa carreira fazendo aí mais 14 pontos altos. Agora a gente vai virar, tá? E vamos fazer pontos altos aqui, tá? Vamos fazer esse pedaço em ponto alto até chegar aqui nesses dois pontinhos altos, tá? Eu fiz aqui 14 pontos altos, tá? Agora a gente vai fazer sobre esses dois pontinhos altos que fizemos. Sobre esse pontinho que está marcado, tá? Vamos fazer um ponto alto para esse. Vamos fazer um ponto alto aqui dentro, tá? E vamos fazer um pontinho alto para esse daqui também, tá? Ficou assim. Depois a gente faz o seguinte: a gente pega. Esse fiozinho aqui e já passa para esse pontinho do meio, tá? Esse daqui, a gente já pega ele e passa esse fiozinho para cá para marcar, tá bom? Para gente poder fazer depois a carreira de cima, tá? Vamos marcar esse pontinho no meio. Agora a gente continua aqui com pontos altos. E vamos agora para a sexta carreira do capuz, tá? E a última carreira que a gente vai fazer aumentos, tá? Vamos fazer pontos altos até aqui. E depois eu volto com vocês para mostrar. Eu fiz aqui 15 pontos altos, tá? Agora sobre aquele pontinho alto que a gente marcou. Eu vou fazer dois pontos altos. E vou terminar essa carreira com mais 15 pontos altos. Ou seja, fechamos aí a sexta carreira com 32 pontos altos, tá? Agora a gente vai virar e vamos fazer a sétima e a oitava carreiras do capuz, tá? Com esses 32 pontos altos, sem aumentar, tá? Ou seja, temos seis carreiras, vamos fazer mais duas apenas. E vamos depois fechar o nosso capuz. Prontinho, pessoal. Temos aqui as oito carreiras do capuz, tá? Agora a gente vai fazer assim para fechar. Vamos tentar igualar os lados, tá? Para a gente fazer aqui com ponto baixo, tá? Vamos fechar essa parte de cima com ponto baixo, tá? Exatamente assim que a gente vai fazendo. Tá bom, pessoal? Vamos fazer assim. Fechando todos os pontos. Até a gente fechar tudo isso daqui, eu já volto com vocês para mostrar. E olhem só como ficou: tá? Ficou desse jeitinho. Rematei a linha, passei por aqui por dentro dois pontos baixos. E agora a gente vai virar, tá? Para o lado da frente. Olha que gracinha que tá ficando. E agora vamos fazer o acabamento. Do nosso casaquinho, tá? Eu vou pegar esse fio aqui, vou dar aqui um nozinho, tá? Que eu sempre gosto de começar desse jeito. Aí eu vou entrar, deixa eu pegar aqui, eu vou entrar aqui nesse pontinho, tá? Já vou rematando esses fios aqui, vou passar para cá para ir rematando. Vou fazer um pontinho, tá? Uma correntinha dentro desse ponto alto. Eu vou fazer uma, duas correntinhas, tá? Dentro do próximo ponto alto eu vou fazer mais uma, duas correntinhas. E eu vou fazendo assim. Até chegar aqui, tá bom? Aí eu já volto com vocês. Terminei essa parte aqui do acabamento, tá? Tá todo em ponto baixo. Agora vamos fazer o acabamento do capuz. Nessa primeira carreirinha aqui, tá? Onde a gente fez aquele ponto alto duplo, a gente vai entrar nele e aqui, somente aqui, a gente vai fazer três pontos baixos, tá? Pronto! Agora, como a gente só tem ponto alto, a gente vai entrar em cada um deles e vamos fazer dois pontinhos baixos para cada pontinho alto que tiver aqui. Exatamente desse jeito que eu estou fazendo, tá? Até terminar o capuz. Chegamos aqui nesse pedacinho do capuz, tá? Onde tem aquele ponto alto duplo. Vamos fazer aqui três pontinhos baixos. E esse pedaço de cá, esse lado, a gente vai fazer com dois pontinhos baixos para cada ponto alto que tiver aqui, exatamente como a gente fez no lado de lá. E está assim desse jeito, tá? Agora eu vou fazer esse último com vocês. Um, dois pontos baixos e vamos fazer agora a parte de baixo, tá? Vamos fazer aqui uma correntinha, vamos pegar aqui, fazer um pontinho baixo e vamos fazer toda essa parte de baixo também com pontinhos baixos, tá? Um ponto baixo para cada pontinho que tiver aqui. Vamos agora finalizar o acabamento, tá? E pronto! Temos o nosso casaquinho todo bonitinho aqui, pronto. Vamos rematar essa linha, claro. E olha como que ficou. Ficou desse jeitinho aqui, essa jaquetinha. Bem legal, bem bacana. O que, que vocês acharam? acharam fácil, acharam simples. E vejam só que graça esse casaquinho com capuz para o quem. Olha que gracinha que ficou. A parte de trás, a frente. Olhem que lindo, pessoal. Que que vocês acharam? Vocês vão fazer? Acharam simples, tá? Eu espero que vocês tenham gostado de verdade da aula de hoje, tá? Muito obrigada por assistirem, fiquem todos com Deus e um beijo no coração de cada um de vocês.